20? Por que a gente parou? Ah, eu não sei. Eu não tava esperando por isso. Foi só um contratempo. Você consegue derrubar essa barreira, né? É claro que consegue. Empacamos de novo. Ah, é sério? Mas eu fiz um negócio... É a tecnologia da Gomeia. É tão arcaica. Ah, me dá um minutinho. Consegui. Ok. Estamos chegando perto do pântano. O templo não fica muito longe daqui. Você disse que é um templo dedicado ao Oryx? Ah, isso mesmo. Irmão da Sabaton, o próprio rei dos possuídos. Aqueles dois se mataram umas 1000 vezes e ela fez um templo pra ele? Ah, vai entender como essas coisas são. Tenham cuidado aqui. Aconteceu alguma coisa nesse lugar. Tá tomado pela treva. Mas eu tô sentindo a luz aqui. Só não consigo ver. Pode ser que tenha um caminho seguro.
Parece que tá tudo limpo, Fit. Estamos entrando. Cuidado. O cavaleiro que protege esse lugar é um antigo rival do Oryx. E ele não brinca em serviço. Mas o fato de que a Savatun colocou ele pra vigiar o templo de Oryx é bem engraçado.